Lá tá bom ainda? Você afinal tem mais o que fazer aqui. Não vai perder tempo. Já estou indo mais rápido que posso. Isso aqui é serviço delicado. Sentiu saudade? Esplêndido. Como você... Fazer o quê? Dou meus pulos. Isso é... é tudo. É pelo menos um ano de trabalho. Como podemos... Eu só preciso que compartilhem comigo qualquer coisa que tiverem descoberto quando eu voltar. Eu tenho umas teorias para botar em prática. Talvez eu tenha sido um pouco cético quando te vi. Não precisa ficar me lambendo agora não, doutor. Tá tudo certo. Não. Fazendo o que por aqui?